Ok. Bora. Eu te dou a varinha. A danada da cobra me mordeu, mas eu matei a danada. Eu matei de varada, eu matei de varada. A danada da cobra me mordeu, mas eu matei a danada. Eu matei de varada, eu matei de varada. Olha o tamanho da bichona, olha o tamanho da mamada. Olha o tamanho da bichona que eu matei de varada. Olha o tamanho da bichona, olha o tamanho da mamada. Olha o tamanho da bichona que eu matei de varada. É vivo no Baião, que é vivo no Leste Andrade. A danada da cobra me mordeu, mas eu matei a danada. Eu matei de varada, eu matei de varada. A danada da cobra me mordeu, mas eu matei a danada. Eu matei de varada, eu matei de varada. Olha o tamanho da bichona, olha o tamanho da malvada. Olha o tamanho da bichona que eu matei de varada. Olha o tamanho da bichona, olha o tamanho da malvada. Olha o tamanho da bichona que eu matei de varada. Ui! Ah! É Miro do Baião! 99850892. A danada da cobra me mordeu, mas eu matei a danada. Eu matei de varada, eu matei de varada. A danada da cobra me mordeu, mas eu matei a danada. Eu matei de varada, eu matei de varada. Olha o tamanho da bichona, olha o tamanho da malvada. Olha o tamanho da bichona que eu matei de varada. Olha o tamanho da bichona, olha o tamanho da malvada. Olha o tamanho da bichona que eu matei de varada. É Miro do Baião ao vivo. Quem gostou é só contratar o Miro do Baião. 99850892. Olha, pessoal, essa galera ré jovem que tá ali atrás do senhor não tava dando um centavo, um cibazão, porque o senhor ia cantar. Mas o senhor é um fortíssimo candidato. Quem canta... aliás, eu me engasguei aqui. Nada, não. Os últimos são os primeiros.